Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um VidX aqui, mano, maneirão no canal. E hoje, corrida proibida só de Chevrolet, meu parça, vai ser sinistro, tá ligado? Então já deixa aquele joinha, porque GM, né, mano, Muscle Car, tá ligado? Vai vir só as pedras, só as natas da sociedade, né, mano? Se inscreve no canal, convide seu periquito, mano, a se inscrever, convide sua mãe, sua família, convide a morena, tá ligado? O moreno, vai saber... Convida aí todo mundo, tá? Dá essa moral pra nós, porque assim, nós estamos tentando chegar a 800 mil inscritos esse ano ainda. Eu confio em vocês, que vocês vão me ajudar a galera a se inscrever no canal, beleza? Vamos que vamos então, rapaziada. Pra gente trazer mais corrida proibida, trazer mais paradas, trazer séries novas, né, mano? Eu conto com vocês. Vamos lá então, meus parceiros, meus camaradas, aquele salvão feminino geralzão. Ai, que delícia! Todo mundo, gente fina. Banguela! Eu. Tu pega ou você passa? Mano, eu pego. Chevrolet, tá ligado? Aquele modelo. Corvette R1 1995. Falei que não tem como dar ruim, cara. É. Lembrando que é tração e motor original, tá? Tá. Dark Esponja. Eu. Como é que você tá? Não contava com a minha astúcia? Não, não contavam com minhas astúcias. Você pega ou você passa? Ah, vou ter que pegar esse bagulhão aí, né, velho? Chevrolet Camaro Super Sport Coupé 1969. Aí você fala, não tem como passar de novo, não? É só Muscle antigo, é? Hã? Pode ser carro novo também. Tem, é Chevrolet, ah, tá? Vai vir carro novo também. Vai detonar no talo, detonar no talo? Não, você não viu, acabou de falar. Caraca, pode trocar o meu é 67? Que isso. Que isso, velho. Pensa pelo lado bom, você vai vir com carro tração traseira, o carro que você gosta. Fuzete. Minha... Opa. Você pega ou você passa pro seu amigo Gui? Ah, vou pegar dessa vez. Deixa pra você dessa vez, não. Chevrolet Colorado R2. Nossa, 2017. Manda pra cacete. De motor trocado, Gui, mano. Ah, é verdade, né? Mosquei. Com motor que vai ver nada também. De motor trocado, não te esquece disso. De motor trocado aí, isso é o veneno, fi. Nossa, veneno dos grandes, tá? Rapaz. Gui, meu parça! Salve, como é que tu tá? De boaça. Você... daquele jeito, né? Olá, tudo bem? Ô, Gui, você pega ou você passa pro seu amiguinho Gui, mano? Mano... Tá ligado? Cuidado com as tuas escolhas, velho. Eu... pego. Corvette Stingray 2020. Nossa! Ô, Gui, mano. Fala comigo, Gui, mano. Que vontade de morrer uma hora dessa. Vai vir coisa melhor, vai vir coisa melhor. Relaxa. Vamos lá. Então fala, a hora que você falar pra parar, pra ver se a sorte é sua. Para. Vai vir um Hot Wheels Copo Camaro. Pode falar? Veio um 2020 também, mas como eu tenho que descer um abaixo. Esse não, aqui já veio. Ver. Vou descer um abaixo. Vou Hot descer. Wheels Copo Camaro. Mano, você vai de Impala Super Sport. Não, não, não faz 3D. Ah, não, isso aí é bom, Marcos, isso aí é bom. 1964, Guimo. 1964. Para, para. Uai. Ele anda, Guimo, isso aí anda. É Impala. Impala Super Sport 1964. Ele anda. Impala 64. Só que aí, como é que você vai deixar essa banheira fazendo curva? Aí é um problema seu. Eu quero saber como é que eu vou deixar esse Corvette ZR1 com tração original fazendo curva. É, e eu aqui colorado. E aí, irmão? Pera aí. Não. O Gui pegou, né? Eu peguei. Não, Gui, mano. Então fiz errado. Eu tô de 2020? Não. Eu fiz errado, porque eu só te dei o carro, não pedi você se pega ou passa. Ah, é verdade, né? Salvo pelo gongo. Feliz aqui, salvo verdade, pelo né? gongo. Verdade, né? Verdade. Salvo pelo gongo. Vai de novo aí, companheiro. Que agora que eu te amo, Guima, né? Você pega ou você passa pro Martelo? Ah, aí, mano, no último vídeo, eu peguei e me dei bem. Então vou passar pra vai dar bom de novo. Ô, Guima, eu te amava. Martelo, vai continuar, mano? Ah, não. Me lascou. Corvette ZR1 2019. Ah, velho, eu tava querendo tanto esse carro. Guima, te amo. E o Guima vai de... Ah, não, vem com alguma coisinha boa também. Camaro ZL1 1LE. É
bonzinho esse aí. 2018, Guima. Ah, tá bom. Tá ruim não, hein? Camaro ZL1, 1LE. Fala 64 com Corvette ZL1 2018, tá ótimo. Não, Camaro. Então, Camaro. Você falou Corvette. Você falou Corvette. Eu tava tanto querendo esse carro, velho. Você queria tanto Corvette, né? Nossa, eu tava de zóio no Corvette. Vamos lá, então. É... Quem mais que tá? Scan, né? Oi. Scam ou passa? Parou comigo. Você pega ou você passa pro seu amigo Capitão Gancho? Rapaz, eu acho que eu vou passar a bomba pra ele aí. Hoje o Scam viu que era a bomba mesmo. Capitão Gancho, você vai com 150 utility sedan, velho. 1955. Doeu as pernas. Meu nome me deu 3 tipos de tremedeira. Ah, mano, eu tinha que ter jogado um abaixo, pera aí. Deixa eu ver se eu vejo um utility aqui. Tem um carro pior pra mim, tá ligado? Ah, mano, dei mole. Eu tenho que me policiar nessas paradas aqui, velho. Graças a Deus, senhor. Obrigado. Vamos lá, Scan. Você vai ganhar um... Nossa, tá bonito esse aqui, mas esse aqui já... Aqui, ó, Utility. O Colorado já veio. Você vai de Camaro Z28, Scan. 2015. Ah, ele é bom, gente. Dá nada não, né? Tony Ster, como passa? Tony, tá aí? Mas pera aí, Tony, eu tô... Ah, tá. Vamos ver. Tony, pera aí. Você pega ou você passa? Ele pega? É o Tony, vocês estão falando? O Tony tá mudo, ele aceita o que vier, pô. Eu já falei. Tá. Então o Tony veio de Impala Super Sport 1996, tá? Parabéns. Seu novo carro aí. Não, mas esse aqui é o melhor que o outro, Guima. Esse aqui é o 96. Ah, melhorou pra caralho. Melhorou, fi. Esse carro com motor tunado até o talo, ele é screw estratosférico. Ele faz original? Mais curva. E ele faz mais curva que o 69. Eita. É, Ronald. Aí, querido. Meu nego, você pega ou você passa? O que eu passei, essa eu pego. Essa você vai pegar? Corvette Stingray 427. Ainda bem que você pegou. Ainda bem que você pegou. Porque não dá pra trocar nem motor, nem tração. Chevrolet Corvette Stingray 427, 1967, tá? Agora é tio Soft. Mike, você pega ou você passa? Eu vou pegar, vai. Esquizofrenia é uma coisa muito... Corvette ZR1 já veio. Esse aqui também já veio. Esse aqui também já veio. ZL1, 1LE também já veio. Colorado ZR2 também já veio. O Z06 já veio, gente? Corvette Z06? Não. Então é ele. É ele. É meu, pai. Recebo. Eu acho que eu peguei um carrinho bom, mano. Peguei um carrinho ruim, não. Deixa aí nos comentários o que você acha, mano. Eu vou amanhã aqui e já volta. É, rapaziadinha, nós já estamos aqui pesadão com essa rapaziada toda violenta, zica do Pantanal Mato Grossense. E vamos lá com um Banguela e Dark Esponja, mano. Valendo o Navaguita na semifinal. Temos um Corvette do Banguela. E temos aqui um Camaro do meu amigo Dark Esponja. Preparados? Valendo Wagen. 1, 2, 3. Haja coração. Lá vai, mano. Os dois traseirando. Traseirando o que sabe. E traseira pra um lado e traseira pro outro. É Corvette contra Camaro. E lá vai o Corvetão assumindo a dianteira. A coisa mais linda que você vê, mano. Olha só pra você ver. Agora eu quero ver se vai fazer curva. Quem frear primeiro é a mulher do padre. Olha lá. Freou primeiro, meu amigo Dark Esponja tá sumindo a dianteira, mano, jogando de ladinho, camarim cabuloso. Enquanto o Banguela tá tentando se recuperar do preju que ele acabou de tomar, tá ligado? Porque na curva ele ficou falando daquele modelo. E o meu amigo Dark Esponja tá tentando, mano, enquanto o meu amigo Banguela tá ali também puxando de lado. Ixi, pegou o guardião e o Camaro, só que aí o outro pegou o Camaro também. Ixi, rapaz, embolei, foi tudo, já não sei mais o que eu tô falando. Ai, já... Vai tomar pau pro Bobi. Não vai conseguir, não vai conseguir. Eita, passou no finalzinho? Passou? Pra mim eu passei. Dark, passou, Dark? Dark não tá falando nada. Dark tá esmurrado. Ah, tava mutado, foi mal, passou. Passou? Ah, beleza. Então para do lado de... Para do ladinho aí. Opa, quase que eu bati no pote. Ô, velho, agora vai ser bem justo, né? Um Camaro com a... O Camaro é o... É o... O Camaro é o Guima e o... Eita, Fuzete. Bem que eu podia ir com o Star-Lord, né? Star-Lord tem o carrinho se baixo, vai ver... Ah, Zé, né? Se continuar desse jeito, você vai virar freguês. É, cara. Não, mas aqui, pensa comigo. Você vai passar do Star-Lord, você vai até onde? Você só quer chegar na semifinal?
Exatamente. É o máximo que eu posso. Ah, entendi. Tá vendo, Star-Lord? Tá cantando aí, ó, o Capitão Gancho aí, Capitão Gancho, ó. Eu aceito, aí, se você fizer. Aceita o X1 com ele? Aceito. Ah, então tá beleza. Então agora é o Gui. Vai, agora é o Gui. Contra o Guima e depois eu contra o Matheus. Elo. Meu Deus. Aí que ficou mais sério aqui, hein? Agora a coisa ficou mais séria pro seu lado, hein? Mas vamos lá. Preparados? 1, 2, 3. Ai, já o coração, os dois traçando a traseira, mas o Corvetão sumindo a dianteira. Meu amigo Gui aí, mano, já foi campeão já umas duas vezes no que Corrida isso, Proibida. Véio. Nossa, mas é muita descomunão. Ô, velho, eu tô achando que o Fuzete te jogou você pras cobras. Ah, você é um verme. Meu plano deu certo. Eu tô achando que o Fuzete jogou você pras cobras, viado. Fuzete é um verme. Verme? Vai aposentado, vai. Vai, passou. Assumiu a dianteira. Eita, rapaz. Mas agora é você ter a desenvolvência de chegar lá até... Nossa, o cara jogou de traseiro com o Corvette novo, velho. Como assim, velho? Tem que ser muito assim, vai buscar. Nem assim. Não buscou. Não vai buscar. Nossa, Gui. O que aconteceu com você, Gui? Passei no final ali o... Hã? Braceou. Vai lá então, Guima. Vem pro lado esquerdo. Isso aí. É, mano. A coisa tá séria. Eu e Marcelo? Nossa. E dois Corvetão, ó. Azulzão aí dos dois, ó. Nossa, eu vou contra uns R1, viado. Você se lascou, tá? Nossa. Vamos lá. Conta aí. 1, 2, 3. Nossa. Haja coração. Haja coração. Marcelo foi ter veras esperto. Eu sei o que ele fez aí. Oi? Marcelo, pode esperar aí na curva. Daqui a pouco o Marco aparece aí. Pode ali no bar, comer uma coxinha, tomar um café. Muito lindo esse Corvette do Marcelo. Ó, o Marcelo, vai lá. Marcelo, foi boa estratégia, Marcelo. Oh. Aí vai mais linda silenciosa, gente. Vamos, gente. Olha isso, Marcelo, encosta aí na curva. Ô, Marco, o que você tem que ter, Marco? Uai, o cara tá com um carro 10 anos mais novo que eu. Eu vou fazer o quê? Pelo nossa, menos o caranguinho que eu tô é bacana, o ranking é maneiro. Ele parou na linha de chegada. O ranking é maneiro. Ah, mas é aquilo, né? Os humilhados sendo exaltados. Ele já foi humilhado, agora tá sendo exaltado, entendeu? Valeu, se eu ganhar do Fuzete aí, hã? Eu quero dois dadinhos sem Fuzete. Eu quero ver se acha como é que vai ser, porque não tem classe mais baixa aqui, ué. É, depois do Fuzete. Se eu ganhar, eu quero dois dadinhos, hein? Vamos lá, então. Valendo mais uma semifinal. 1, 2, 3. Vai Colorado. Eu acho que o Fuzete pagou o juiz, hein? É, eu acho que ele ganhava do Camaro, velho. Por causa da arrancada. Não ganhava do Camaro, não, tá doidão. Ganhava. Tem muito mais arrancada. De ladinho. O ronquinho dele é maneirão. O ronquinho dele é maneirão. Da picape? Uhum. Eu também acho da hora, bem bonitinha dele. Ó, que ronco maneiro, rapaz. Nossa, é um verme. V6, né? Joga de ladinho. Tadinho, no freio de mão. Ó, pra você ver, gente. Eu vou falar uma coisa pra você, viu, o Capitão Gancho. Deu noção, porradão, deixou você falando sozinho, tá? Estratégica, Tony e Ronald. E eu? É, cadê vocês, cara? Entra aí, não para, hein? Mas o Start, ele foi homem e aceitou o X1 mesmo com o carro mais fraquinho ali. Verdade. Caraca, da Falcon. No cemitério tá cheio de herói, filho. Esse... Pesado. Mas eu tô mentindo? Não, mas foi pesado. Então, mas não, tô mas... mentindo não, esse cemitério tá cheio de herói, filho. Ele, tá, ele deu a vaga dele da semifinal pra alguém. Na verdade, não, ele ia perder de qualquer jeito. Pois é, mas você não ia ganhar. Vai perder pro Fuzete, é mais humilhante. Né? É, mas tá valendo, isso, vamos lá. Você não ia ser derrotado. 1, 2, 3. Ó o Scan. Tá lá. É o Scan que tá ali, é o Scan, hein? Lá vai meu menino Scan, mano, pesadão, sendo classificado. Eu tô sem o nome sobre os carros, mano, eu nem consigo ver quem é.
Esse aí é o Scan. E o Scan que tá em primeiro. O Scan que tá em primeiro, segundo quem? O Ronald e terceiro o Tony. Tony. Tony Stark. Qual Tony Stark? Ele tá no céu também, irmão. Tony Stark. Riders on the Scan, Scan se classificando aí, fazendo seu feijão com arroz. Meu baiano, tocador de berimbau, os cabelos, não posso cantar o restante, mas já falei já. Todo mundo conhece essa música, com certeza. Tá agarrado, sabe aonde? Não, tá agarrado sempre. Faz o som do Lobinho. Isso. Deu bom. Deu bom. Agora temos agora as primeiras vagas da semifinal, não é isso? Exatamente. Exatamente. É o Corvette, né? É o seu Corvette. Então é não, Guima. Corvette antigo, né? Não? Mas, não, ué. É o Gui, pô. Você vai pegar o Gui. É o Gui? Não, é o Gui não. Você vai pegar o Martelo. É o Martelo mesmo, mano. É o Martelo mesmo. Não faz um trem desse comigo, não, velho. Não, pera aí. Cadê o Dark? Cara. Cadê o Dark Esponja? Não, é o Banguela. O Banguela não vai. É o Banguela, é o Banguela. É o Banguela. Oi, é o Banguela. Oi. É o Banguela. Cadê o Banguela? Vem, Banguela. Tá morto, miséria? É, sai daqui, Zé R1. Banguela. Aí, ó. Tá escovando os dentes na gravação, você viu, gente? Que maneira. Esse aqui é o Recruta Pro, mano, que tá aqui todo dia gravando coisa linda. Se você quer passar, pegar a vaga do Banguela aqui, ó, vou estar deixando o link do Discord, venha pra cá pra ser recrutado. É, não, porque um cara que escova os dentes no meu vídeo não merece estar aqui, não. Sério. É mesmo porque ele não tem dente, careca. Não é porque ele tava mesmo, é Banguela. Tô escovando os dentes. Mano, entra aqui no Discord, eu vou estar conversando com você, quem sabe você ganha a vaga do Banguela, porque esse é o último vídeo que ele participa, vambora. Preparados? Um, dois, três. Pô, mano, no meu vídeo o cara fala que tá escovando os dentes, velho. Mas não é. Ah, mano. É pra sacanear meu rolê. É meme, cara. É. Tá escovando os dentes. Careca tá emocionado. Ah, mano, eu tô levando, é porque eu e o Banguela, nós já estamos já, o pau quebrando, já tem uns dias já. Aí ele demora ainda a conversar comigo. Ah, entendi, é um meme, eu entendi. Lascou o pau no careca. Né não, mano, eu já tô chateado. Banguela só dá as erradas, mano. Banguela só tá dando as erradas. Aí, Banguela, vai, Banguela, ganha, Banguela. Tem que comer mais feijão de arroz pra ganhar de mim, velho. Feijão de arroz. Feijão de arroz. Tem que fazer a picanha, não só feijão com arroz, não. Tem que fazer a picanha pra ganhar do. É, Banguela, não tem jeito pra tu, não. Tem que botar na dentadura, né, cara? Hum? Teve jeito, não. Arranquei errado, fui na grama. Ô, esse ZR1 aqui tá me preocupando, hein, velho. Esquenta a cabeça, não, que você vai pegar ele daqui a pouco. Joga ele pra fora aí, tá? Cadê o Camaro do Scan? Vem, Scan. Tô indo. Ô, Scan, faz a boa e elimina esse ZR1 aí. Pra mim, mano, é o Corvette mais lindo da categoria que já foi feito. É, mano, é muito bonito, velho. Ele é muito lindo. Pode sujar, né? Pode sujar, né? Quando eu tiver rico, eu vou ter um dele. É, ele vai estar valendo 10 mil quando eu tiver rico. Vamos lá, então. Um, dois, três. Ah, Jean Coração. Se eu tiver vivo ainda. Porcaria, velho. É, filho, tem base, não. Tem nem o que fazer, pai. Vai, Scan, bora, fio. Ô, Scan tá tentando buscar, mano. Ó, o Corvetão. Corvette tá com martelo, né? É. Vai, Scan. Aí, Brasil. Ó, Scan encostou, hein? Scan encostou. Scan deu uma encostada. Mergulha. Natação, peito. Mergulha de Camaro. Peito aberto, vai de peito aberto, vai de peito aberto. Vai. Vai buscar, tá buscando. Não busca, não tem como não. Mano, foi bonito, mas não teve muito o que fazer. Eu não fiquei longe nas curvas, velho. Não fiquei longe pra picar. Nem te vi, mano. O Fuzete tava gravando atrás. Ô, Gui, mano. Ô, Fuzete, eu nem te vi, mano. Fuzete era o cameraman, pô. Mas vamos lá. É porque é muito comparativo, né? Uma picape com o Corvette, né? Tem nem como. Ô, a linha aí que vocês estão alinhados, não, hein? Aí. Preparados? Vermelho com o Guima contra o azul do Martelo. Ô, Guima, eu gosto de você. Vermelho? Pra mim, você tá vermelho.
Tá daltônico pra cacete. Não, pra mim, ele tá vermelho. Pra mim, ele tá vermelho. Nova frase. Olá, tudo bem? Patrocínio do Forza Coragem. Espetacular. É esse aí mesmo, patrocínio Forza Horizon. Então, vermelho contra azul. Ô, Guima, você sabe que eu gosto muito de azul, né? Então, não vou estar torcendo por você nessa. Mas, tamo junto. Vamos lá, então. Preparados? Martelo versus Guima em 1, 2, 3. Haja coração. Eita. Não, olha essa porra arrancando, velho. Ô, velho, além de andar, é lindo, mano. Sério. Olha isso, não, mano. Olha como essa foi porra arranca, velho. Não tem base, não, mano. Não tem base, não. Tinha que ter botado na de arrancada, velho. Olha, velho. Ô, Guilherme, mergulha. Além de andar, mano, é muito lindo. Como, filho, eu posso até mergulhar, nadar de costa, dar cavalo de pau, não pega essa porra. Martelo é mão. Olha, mano, que bicho lindo. Olha, ó, o Camaro tá perto, fi. Falei que o martelo é mão. Ui, agora entrou os dois, mano. Olha isso, que coisa linda você só vem aqui no canal. Mas... mano, tá lado a lado, velho. Não, tá, tem como não, já era. Só tem mais reto. Vai lá! E o Martelo acaba de ganhar o Corvo aí da Proibida, lindo e maravilhoso. Mano, já deixa aquele joinha, se inscreve no canal, ativa o sininho pra você ficar por dentro de todo o conteúdo. E fala que esse Corvette não é bonito, mano. Se liga nisso, olha. Esse Corvette é... ele é lindo, mano. Além de ser lindo, é um dos carros mais fortes da Chevrolet aí, ó. É nóis, deixa o joinha. Valeu!